chegar aqui falando isso. Olha lá! Nossa, vai tombar! Muito rápida. Olha lá, ele tá até... Nossa! Cuidado! Salve, curveiros, firmeza, bem-vindos a mais um vídeo do Curva Uno. E esse vídeo é um vídeo memorável. Vai ser a primeira vez que eu vou acelerar ele num autódromo de corrida. Cara, tô bem animado. Acabei de chegar aqui nesse CPA, um evento em conjunto com o Guia Pódio. E eu vim de Curva Uno. Vocês estão acompanhando os vídeos do Projeto Polônia. Logo mais saem os vídeos do Tubarão. Então eu tô trabalhando bastante nesses dois carros. Portanto, não consegui parar ainda esse carro para fazer as modificações necessárias para a gente correr na pista. Mas esse vídeo é para você aí que acha que para correr na pista vai precisar aí de um carro muito bem preparado, de que vai gastar dinheiro. Eu tô aqui para mostrar o contrário. Tô aqui para mostrar que você não precisa ser nenhum Ayrton Senna também para poder correr num autódromo, tá? Basta você ter um pouquinho de noção e ter um carrinho aí com uma revisão básica, que é a questão do Curva Uno. Mesmo assim aí, ele tem bastante detalhezinho para fazer. É um carro aí que foi comprado por R$1.000, a gente colocou mais uns R$1.000 aí para consertar, para o carro andar reto. E agora que ele tá andando reto, vamos dar essa volta. Cara, vai ser bem legal, porque eu já quero deixar bem claro que nesse vídeo vocês não vão ver eu andando como eu costumo pilotar o Projeto Polônia e os outros carros, né, de inscritos, quando a gente faz vídeo de autódromo. Eu vou andar bem de boa, porque primeiro, esse carro aqui, ele tá com a suspensãozinha zoada ainda, original que veio no carro. Eu só cortei as molas da frente. Ele tem também uma questão, o motor dele tá muito cansado. Talvez ele dê falta de combustível nas curvas. O freio dele, assim, está revisado, mas não sei como vai se comportar. Então, é a primeira vez que eu vou acelerar o carro, de verdade. Então, vem comigo, se inscreve no canal, deixa o like que, cara, esse vídeo promete. Então, bora. Primeira voltinha com Curva Uno no Autódromo CPA. O Gava com o Passatão já tá indo lá. Vou deixar aqui o contato do autódromo para quem quiser treinar, acompanhar as próximas datas. Embora a gente esteja em momentos de pandemia, né? Você pode entrar em contato com eles e alugar aqui a pista para fazer um treino. O pessoal vem treinar sempre. E vou deixar também o contato do Guia Pódium, que faz organização de eventos também. Nossa traseira. Mais devagar, deixar o pessoal passar. Mano, impressionante o que
esse carro fez? Primeiro, ele me deixou com muito medo no início. Segundo, ele começou assim, eu comecei a pegar o padrão dele, comecei a pegar o modo como ele se comporta na pista, o quão traseiro o carro é. O carro, ele tem pneus aro 13 na traseira, 175, são pneus finos, ele não tem peso na traseira. Então a traseira vai sair bastante para fazer o carro apontar. Isso é importantíssimo num carro tração dianteira. E aí agora eu tô prendendo, vocês viram que até teve uma hora que eu quase girei o carro. Se fosse qualquer outra pessoa, ia ter girado. Mas para você não girar um carro tração dianteira, é só você dar pé. Se você tiver com uma marcha baixa, ele não vai girar, tá bom? E, cara, muito arisco, muito, muito legal. E vamos agora, tô fazendo a volta de cooldown, vou voltar pros boxes e conferir o meu tempo. Acabei de chegar aqui nos boxes, o carro veio bem, mas já dá pra notar aqui, né? Ele não tá na questão do arrefecimento não sei se tá fervendo, mas dá pra ouvir claramente aí, ó. Tô até com medo de abrir aqui. Olha lá. É o que eu imaginava. Dá uma força pra mim aqui, segura pra mim aqui. Aí. Pode fechar. É, isso foi coisa muito rápida. Olha lá, ele tá até... Nossa, cuidado. Vou desligar ele. É, pelo visto, esse mangote aqui, ó, ele vaza por aqui, o carro acaba fervendo. Não sei se é a ventoinha, ó. A ventoinha tá desligada, era pra ela tá ligada. Meu Deus do céu. Vamos com calma. Ah, tá vazando ali no radiador, ó. Agora que eu vi, ó. Olha, no radiador. Que loucura, rapaz. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. E foram quantas voltinhas? 4 voltinhas? Eu entrei ainda uma antes. Mas é por causa daquele prato lá. Cara, juro pra você, tinha hora que eu achava que ele ia capotar, mano. Ele ficava em 3 rodas. Eu vi no meu... Em 2 rodas? Mas deu pra se divertir bastante, cara. Deu pra se divertir bastante. Vou esperar ele esfriar aqui um pouquinho. E vamos ver o que vai fazer. Enquanto isso, vamos ver nossos tempos. Aí, ó, peguei agora aqui os tempos. Olha que legal. Então a gente tem aqui os carros. Ah, não tem os carros. Tem só os nomes. Mas beleza, dá pra ter uma noção. Caio, na volta número 2 a gente fez o melhor tempo. E eu nem tava tentando fazer muito tempo. 1:29.0. Tá vendo? 1:29.0. E aqui a gente consegue ver detalhes por detalhes das voltas. Aqui embaixo, ó. Caio. Então a primeira volta é a primeira volta que você entra. Entrou, fechou, começa. Primeira. Aí a segunda foi a que a gente fez o melhor tempo. Aí teve a terceira. E aí a quarta e a quinta foram cooldown. É aquela volta que a gente anda pra resfriar o sistema. Que não deu muito certo. Mas beleza. Eu mandei nos stories aqui, o Rudy já viu. Já tá vindo pra cá. E... vamos ver se a gente vai fazer esse carro voltar a andar. Vamos baixar 1:29, se der certo. Com o Passatão aí, 2.0. Esse aqui tem carburador de Ferrari? Não, é 2E, igual que você vai andar no Chevette. Esse não vai ter o carburador de Ferrari, mas tem um carburador aí muito legal utilizado na preparação. Uma 2E, comando. 288. Não é nada. Cabeçote original? É, original. Não tem duto, não tem nada, não. Deve vir um seu 105, deu. Roda? Roda. E quantos de torque? 21, alguma coisa. Olha, torque, hein? Então, tô ansioso aí pra andar com esse carro aí. 1979? É, 79. Olha, é Passatão 79, velho. Como eu falo pra vocês, todo carro é carro de pista. Pô, a suspensão tá firme, você falou que não tava. Mas ele tem rolagem. Ah, mas sempre vai ter, né? É. Mas nossa, tá mil vezes melhor que o meu. Viu? Mas acho que errando muito curva mesmo. É o traçado que você vai aprendendo com calma. Ó, aqui você solta o pé do acelerador, entra. Pé, acelerador, acelerador, acelerador. É, só que você tem que ir entrando com o volante junto. Ah, sim. Tá aquecido, né?
descer. É. Aqui vem a sua direita aqui, ó. Aí, freia bem aqui. Freia. Não freou, era pra ter freado. É. Aí você espalha aqui, entendeu? Tá bom acelerado. É que você faz um reto, bem reto. Aí, freou. Você não tá freando. Tem que frear mais? Aí, é, aí você espalha, ó. Não é pra você espalhar. Assim, você tem que entrar numa velocidade mais baixa, pra depois você já vir com o pé, entendeu? Acelerando. Aí você vai ganhando velocidade. No meio da curva você começa a dar pé. Voando esse carro, hein? Aí, só entrar. Entrou. Isso. Pé, acelerador. Boa. Aí. Vem de leve. Vai soltando o pé do acelerador. Vem freando. Já come aqui, entra aqui. Aê! Acelera. Aí, solta. Buraquinho. Abre e fecha. Aí. Pé no acelerador. Muito boa. Uma coisa. Solta aqui. Isso. Pé no acelerador. Boa. Viu? Aí. É. Viu? O instrutor Caio baixou já 200... 200, é, 200 milésimos. 200 milésimos. Com você dentro e dando as dicas, mas ainda falta bastante melhorar, né? Ah, cara, é o que eu falo pra todo mundo. É só treinar. Treina. Vem pra pista. Primeira vez tá bom. Fica sem mimimi e vem pra pista. Não tem. Você não precisa de um carro assim pra andar na pista, só precisa vir. Lógico, faz aquela revisãozinha básica revisão, e vem. A revisãozinha já era. Mano, mas o carro tá muito legal. Ó, coisa linda. O carro tá muito legal, muito mais firme que eu imaginava. É. O Gava falou que tem ainda muito tem acerto para fazer de suspensão, mas eu não sabia que ele teria esse chão. Porque geralmente Passatão dos antigos não é famoso pelo chão, né? Falam que curva bastante. É um carro muito ruim de chão. Inclusive você vê as fotos das antigamente lá dos comercial, o carro, o bico chega quase a pegar no chão. Muito da hora. Olha quem apareceu aqui! Que isso? Durepox, vamos voltar a andar. Olha quem voltou a andar também. Cicatriz agora com embreagem de corrida, rapaz. Não, mas já porra, vai salvar. Você viu aí, Rudy? Vou respirar aqui. Respira aí, então. Quebrou bem ali, ó. Quebrou aqui, ó. Criou uma fissura aqui, ó. Não. É vibração isso, eu acho. É. Né? Aqui, vai ter que limpar bem limpinho. Com Durepox aí, pau. Dá pra dar uma brincada? Dá. Você vai atrás ali no banco de trás comigo? Vou, não. Você é muito louco, não. Se quiser algo pra limpar, né? Deixar bem limpinho, tem ali. Então vamos começar a limpeza aqui desse cofre aqui, bora. Proporções iguais? Como? É proporção iguais. Aí, boa. Iguais quer dizer que é plural. Proporções iguais. Bora. Tô fudido com curvas cheias, enchendo, fazendo gambiarra. Depois você vai ver os tempos. Você vai ficar feliz, vai ficar orgulhoso do curva. Do curva Uno. Só ver que ele me procura pra fazer uma gambiarra. Não dá certo isso aí. Verdade, e deu certo aqui, viu? Né? O nosso reservatório aqui. Olha lá, jogando óleo lá. Já jogou na garrafinha. Tem mais água que óleo ali. Mas joga bem menos por causa da peneirinha lá do carro. A peneirinha aqui, ela acaba segurando a pressão. Por que será que essa ventoinha não funcionou, hein? Pode ter rachado o radiador, perde pressão, joga água fora, não liga. Porque a ventoinha, ela liga pelo cebolão. Se não tiver água no pé do cebolão, não formulinha. O preço também é bacana, né, pra andar, né? É. O autódromo é muito legal, gostoso. Acredito eu que seja um EA-111. É, EA-111. Tô falando sério.
Motor do quê? Ah, CHT que não é. Eu acho que não é, não. Se CHT ia levar todo mundo aí. Nossa, mas tá ficando top demais. Ó. Oh. Top. Depois outro nível, hein? Benzer e já era. Põe que benzer. É água? Ah. É água pra ajudar. Olha que beleza. O que nós pode fazer é deixar sem essa trava aqui. É, porque é isso que tá dando vibração. É, que aí não vai... Boa ideia. Tem uma fitinha. Um caindo no meio do caminho. Ah, o que pode correr é amarrar umas fitinhas. Não, deixa só aquela trava lá. É. Ah, verdade. Caramba, o que os caras estão fazendo aqui? Ah, tá vendo o peso? É, pesagem. Olha lá, ó. Filma lá seu cebolão. Soldado ali, né? Beleza, mas ó, o cebolão tá rodando, ó. Quebrou a interna dele. Por isso tem hora que liga e não liga a hélice. Ixi. Entendeu? E o que dá pra fazer agora? Ah, eu vou ligar direto e substituir o seu balão. Pronto. Pronto, Paulino. Resolvido. Resolvido. Você nem trouxe um radiador pra mim, extra? Eu que eu esqueci. Mano, vai dar certo então. Tô feliz aqui, cara. Vamos voltar pra pista. E vamos ver o que o Curva Uno vai fazer. Será que vai baixar o 1,29? Ah, vai. Ah, vai, né? Vai, sim. Vai, sim. Agora vai fazer um... 1,28. 1,28 faz. Você chegou, já tinha posto o campo. Medo, pai! A lenda dele tá bem baixa, né? Dá pra aumentar aí, Rudini? Tá. Dá uma lavada aqui também, ó. Pois com calma, quando a gente parar o carro, a gente faz muita coisa. Mas a lenda seria mais ou menos isso aqui, mas não pode aumentar muito, não. É. Pau! Bala! Pau! Partiu? Profissional. Ele ficou bem, velho. Eu acho que ele trabalha com isso. É. Vai contratar, Curvo. Cobra o salário que ele já tem, Paulo. A cerveja que eu vou pagar pra você, a gente fica com ele. Fechou. Olha que coisa linda. Vamos devagar, com calma. Pra ver como é que ele vai se comportar. É, aqui, o marcador de temperatura não tá marcando corretamente. Mas às vezes ele começa a marcar, então eu que tava meio assim sem olhar pra ele, vou começar a olhar pra ele. A luz do óleo acende quando a gente entra numa curva. Olha lá. Até aí beleza, tem bastante óleo, a gente conferiu. E é isso. Mano, o carro chegou a tomar carro.
fora da pista. Olha lá. Nossa, vai tombar. Esse carro, eu vou me machucar, vai dar ruim pro evento, vai dar ruim pro autódromo. Oh, não dá, mano. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Meu Deus do céu, só nisso aí eu acho que eu já baixei os 1,28. Meu Deus do céu. Oh, eu não sou de sentimento em carro, mas nesse carro aqui não tem como, velho. Oh, pelo amor de Deus, isso aqui sobe de um jeito, parece que vai capotar, cara. Três rodas. Pode tirar, é só três. Vamos ver como é que tá aqui? Vamos ver. Fala, Rudinick! Não vazou, ó. Meu Deus do céu! Ó. Pronto pra outra. Pronto pra outra, vamos rodar mais. Vai lá. Que da hora. Pé. Curveiro, se você curtiu esse vídeo, dá aquela ajuda se inscrevendo no canal, deixando aquele like, acompanhando os meus amigos também, ECPA que está fazendo o evento junto com o Guia Podium, o Rudinick, meu mecânico aí, quando a gente conversa aí, faz as coisas juntas, assim, faz na brincadeira, mas mano, o cara tem um conhecimento absurdo para poder passar, pode montar o seu carro turbo, né? E é isso, tamo juntasso, mano, tô mó feliz, velho, que da hora. Tell me what you want, tell me how